Carlinhos está aqui mais uma vez com a gente. E ele acabou tendo a felicidade de pegar essa abelha aí. Pegar mais uma abelha. E eu não sou muito conhecedor, eu conheço muita abelha, mas essa aí é para mim é tubuna, mas parece que não é. Então se alguém que entende muito vê que abelha que é, me fala. É uma abelha. Veio um chama muito grande, que eu peguei ela até num litro de água de 3 litros. Uhum. E também foi nesses dias que eu peguei, nesses 30 dias. Então vai ter que deixar aí por um bom tempo, hein? É, deixar aqui pelo menos mais uns 30 para cima. É. É, pessoal, e Bildo tá mandando uma aguinha para nós aqui. A Madalena sentou ali. E vem nós aqui. Viemos de lá de onde nós estávamos para cá e veio aqui, ó. Tendo saudade quando trabalhava na roça. Né? Só que na roça era aqui, ó. É, então, e aí é perigoso. Ele tinha que andar assim pra dentro, senão você pulava pra fora. Perigoso, pode. Quando passasse numa lombadinha, ia pra fora. Achou? Não tem essa. Não, né? Não. Eu, assim, outro dia eu vi uma tubuna aqui, eu ia ver se eu achava ela pra mostrar pra vocês. Nessa árvore mesmo? Eu não lembro na qual que era, a gente vê tantos, né? Vê tantos que não sabe qual é mesmo. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Gente, andando aqui, né, na mata, eu encontrei essa peça. Eu tô falando peça, mas é a cabeça de um besouro. É o escaravelho, será assim? A gente chama de escaravelho, mas eu tô tentando achar o resto dele aqui e não tô conseguindo. Opa, tava falando e perdi o foco. Comido por bicho, né? Ele é grande, dá pra imaginar o tamanho que ele tem. Pega nele aí pra mim. Vira o jeito certo. Como que é? Ao contrário. Ah, tá vendo os olhos dele lá? Olha os olhos dele. Não, os olhos dele do outro lado, minha querida. Olha os olhos dele branco lá. Que? Aí, ó. Na parte de baixo. Na verdade. Já tomou um cafezinho, que achou achando ele, não. Já passou a porta do carro. Essa cabeça de escaravelho que nós encontramos aqui, ela está muito velha, então dá a entender que há muito tempo, logicamente, ela, o besouro foi destruído. Agora nós paramos para um lanche, que é uma hora muito propícia. A chuva deu a volta ali, foi para o outro lado lá. Nós vamos então tomar um cafezinho aqui, beber uma água. Madalena está tomando um café na cuia. E Madalena não toma café, não sei o que aconteceu com ela, que deu vontade de tomar café agora. Não toma café, eu que foi? Ou café, um golinho de café só, porque eu não sou muito fã de café não. Ou água. E as bênçãos nossas. Mas como eu queria estrear ela, né, tinha que ser... Café, água, melão, manga. Comida. Comida aqui, ó. É comida a Madalena trouxe, pensa o quê? É, a coisa que modernizou. Panetone. Olha, amo de gato. Nós temos chique. Amo de gato cantando ali na mata. Tá aí pra dentro aí. O que você tá achando aí? Isso aqui é uma planta. A gente chama ela de geló. De geló? É, que ela tem um cheiro de pomada. Mas é. Acerta. Meu Deus, o que é isso, gente? Carlinhos virou meio isso. Madalena, cheira isso aqui. Branco. Cheira. Aperta na mancheira. Parece que é um negócio de passar. Gelou, bem. Mas, gente, Carlinhos mexeu aqui nessa planta. Tem vários espinhos nela. Tirou a ponta dela aqui. Ela solta um líquido, né, bem? Uma gosma. Mas tem um cheiro de Vick Vaporub. Gelou. Mentol, é. Vick Vaporub. Vick Vaporub é a mesma coisa. Interessante, velho? Uhum. Eu senti. Não, você pode respirar. Tá aqui... Você pode respirar fundo que você vai sentir o cheiro. Deixa eu ver a fonte dela. Tem espinho. Tem espinho. Deixa eu ver se a fonte tem. Será que tem poder curativo isso aqui, Carlinhos? Acredito sim, que faz maceração pra poder fazer tipo uma pomada pra frente, né? Que vai ser sucesso.
aquele problema que você tem que ficar falando baixinho perto dela. Tá nesse tronco, né? Que árvore será que é essa, né? A árvore aqui é bico de pato. Qual que é o nome? Bico de pato. O que será que é bico? Uma árvore que dá muito... O espinho dela parece um bico de pato. A ápice tá ali, ó. Aqui vocês vão ver a abelha. Tô vendo ela voando, tô vendo. Olha lá. Tô vendo ela voando, realmente. Chame grande. Grande. Tô conseguindo filmar ela voando lá. Um ápice com um chame bem forte. E ela tá nesse cantinho ali, não tá entrando na abelha. Tá no cantinho ali, só que o cipó tampou a boca dela. Essa árvore onde está a ápice morreu mesmo. Morreu. É para você ver lá em cima o tronco dela. Ela morreu. Tá totalmente sem vida. Então ela só arrancha em... Só em ovo caixa, né? Com abelha de caixão. Vem aqui um pouquinho, Carlinhos. A intimidade dela... Carlinhos, vem cá. Dá uma olhada no monitor aqui. O que você acha que está voando lá? Ó, está voando alguma coisa lá. Tá vendo lá voando? Tô vendo. Ó. Que lugar que é que você tá filmando? Lá em cima, na ponta, onde tá morta lá. Ah, lá. Ah! Então vai ter uma abelha lá, ué. Tem. Tá lá voando. Tá entrando e subindo? Dá a impressão que sim, né? Puxar mais não dá, né? Dá. Pode ser uma mandaçaia. É naquele tronco lá? É, lá em cima. Grano alto. Ah, eu vou ter que trazer o binóculo. Lá, Cícero? Olha lá, tá passando direto, ó. É, tem uma abelha lá, Cícero. Aí, ó, tá vendo? Você tá ficando profissional também, Cícero. Eu entendo. Se andar comigo um pouco. Não é que eu sou profissional, né? Eu tenho ânimo. Você vê, ó. Ô, Carlinhos, eu tenho observado que você sempre olha nas árvores mortas, nas árvores de tronco mais escuro. E você vai olhando pra cima assim, dá a impressão que o sol tem uma finalidade nisso tudo. Né? Ah, você pode ver que se está muito escuro, dá a impressão que ali não tem vida. Onde está mais claro, onde o sol bate mais, tem fundamento isso? Tem fundamento. As abelhas sempre procuram uma posição onde o sol trabalha mais, onde tem mais luminosidade do sol, onde não é tão frio. Então a posição, a gente chama aqui, uma posição que desce de uma grota para cá e o sol trabalha aqui, é contra a face que nós falamos. Uhum. Então nós falamos lugar de face, é o lugar onde o sol trabalha. Tá batendo. É. E aonde o sol trabalha, que é o lugar de face boa, principalmente abelhas nativas, é onde mais tem. Então para mim chegar numa mata, se ela não for da face boa, eu nem vou. E se eu estiver procurando uma abelha nativa e olhar determinado tipo de árvore, eu nem olho nela. Ela pode ter oco, pode ter tudo. Tem determinado tipo de árvore que as abelhas não arranjam lá. Não sei se é pelo cheiro, não sei se é pela toxina que essa árvore tem. É igual a árvore unha de boi. Eu nunca achei uma abelha nelas. Mas tem outras árvores que eu bato o olho e falo, essa abelha gosta. E pode ir lá que geralmente pode, tem? Sempre tem. Onde é um lugar bom, sempre tem. Entendi. É, vivendo e aprendendo, gente. Vamos agora continuar. Olha só que caixo de coquinho ali, ó. Eu acho que ele é o chamado gerivá. Parece-me que aquele é o gerivá. Fervido, dá um mel muito bom, muito gostoso mesmo. É, quando você conhece assim, andando na mata... pegada de animal, você sabe identificar que animal é? Sei, sabe? Sei, eu sei a do lobo, a da onça, né? O lobo tem três dedão na frente. A onça, os felinos já tem quatro, né? Então o cachorro também tem quatro, só que o cachorro quando ele passa, o cachorro do mato, onde ele deixa a pegada, ele deixa o sinal da unha. A onça não deixa, o felino não deixa sinal da unha, porque a unha do felino é escondida. Sim. O rastro do tamanduá eu conheço, que é redondo. Entendeu? Parece um toquinho que bateu no chão. Ah, é? É.
Faz tamanduá assim, porque lá anda com as unhas para baixo. É mesmo, né? Virado. Já, já, lá no Mato Grosso eu cheguei a ver uma vez como é que ele é. É interessante mesmo. É interessante. E outros, o cachorro do mato da mão pelada, que nós tratamos aqui, o guaxini, da outra região, ele parece uma mãozinha de criança quando ele pisa no chão. A raposa já é um rastro tipo de cachorro pequeno, né? O gato do mato é um rastro tipo de onça, só que pequeno, mas com as unhas escondidas. E tantos outros tipos de rastro a gente identifica. E foi criado aqui e você acaba aprendendo, né? É, o dia a dia te leva à sabedoria, né? É. Mais alguma pergunta, repórter? Não, não tem. Não? Então, não tem. Se eu formular outra, você me avisa. Uma pergunta. Então tá bom, vamos que vamos. Nós estamos aqui agora próximo dessa árvore centenária, eu creio, pela maneira como eu estou vendo aqui. E o Carlinhos procurando se ele acha algum indício de que haja abelha nela arranchada. É uma caneleira, eu perguntei por isso que eu estou falando, que ele viu e normalmente ele falou que tem. Vamos ver então se a gente consegue encontrar. Caneleira não é o pé de canela, a canela é da gente comer com doce. Tem que fazer chá. Ah, tem uma ápice. Tem uma ápice, né? É, pode ver que tem uma ápice. Deixa eu ir lá procurar que eu vou ver. A famosa ápice, que não gosta de barulho. Formigas, ela costuma atacar o... Só se o enxame estiver muito fraco. Mas se o enxame estiver forte, não tem formiga que pode com ela, não. Viu? Ela se defende. Tem uma abelha ápice ali, ó. Dá pra ver elas entrando e saindo. E tá bem no cantinho, cadê que eu tô vendo lá? Tá bem no cantinho. Vê se conseguiu. Se a gente não mexer com elas, elas ficam quietinhas ali, entendeu? Mas se elas se sentirem acuadas, aí você pode correr em torno de 200 metros, que elas dá bom. Vem cá pra você ver, carinha. Eu tô sem luz aqui, ó. Eu tô sem luz, então se tivesse com luz era melhor lá. Ah, tô vendo. Ele puxou certinho. É só que ele tá... granulando por conta de falta de luz. A tardinha, né? Já quase se pode. Tá faltando luz, uma pena. Não consigo deixar a imagem perfeita. Mas dá pra vocês verem que realmente tem uma ápice ali. Consegui pegar, Carlinhos. Carlinhos? Oi? Peguei. Pegou? Peguei. É meio complicado gravar assim, mas tudo bem, deu pra vocês verem. Vou lá perto, não, nem... diz um ditado, nem cavaca tussa. As pontinhas delicadas, meu Deus, que coisa mais linda. Tão pequenininha que eu tô gostando de focar ela. Pessoal, tá vendo aqui? Eu não sei que planta é essa, mas ela é linda, simplesmente linda. A flor minúscula, como vocês podem ver, em relação à folha que tá atrás. E eu não sei qual é essa planta, nem imagino. O roceiro com certeza vai saber. Nós encontramos esse pé de embaúba, mas pela idade dele, ele não tem nenhum fruto. E creio que se deu fruto, então já não tem mais nada. Olha o tronco dele, bem antigo, bem velho. Eu conheço também por banana de macaco. E aqui o café. Oi! Já vou! Gente, quanta formiga, meu Deus! Olha isso! Deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu colocar aqui na madeira.
madeira. É muita, porção muita. E a árvore? Mais uma abelha localizada pelo Carlinhos, só que ele disse que não sabe qual a qualidade. Né, Carlinhos? É pela distância que a gente tá conseguindo ver, né? Num pé de angico, só que ele não sabe qual a qualidade, né? Dá pra saber que a casa dela tá ali, ó. É ali, ali. Olha lá, parece que é da mesma carinha, ó. Amarelinha. Amarelinha também? É. Olha lá, vendo só. Tudo bem. Essa outra tá meio... Olha lá, nós encontramos Madalena, que viu do lado de cá tem mais. E uma cigarra, como eu não sei, foi pego por uma aranha. Duas, né, bem? Duas. Tem uma pendurada aqui. Uma mais essa aqui, ó. E a outra que tá deitadinha. Calcula o tamanho dessa aranha, vai fazer uma casa desse jeito. Sugou aquela cigarra até deixar só a casca. E as abelhas voando lá. Toma água. Carlinhos disse que se perde água aqui, um jacaré não dá. Calcula. Que ele já viu passar, e mais um 2019. Sim, olha os galhos. Mirim, daí? Acho que fica bom que faz, né? Ah, o besouro, né? Olha que tronco interessante. O tronco não sabia o que fazer. Subiu tudo torto, olha que interessante, né? Eu acho que é próprio dele, não é? O Carlinho, o jacarandá, ele dá o galho dele. Engasgou, né? E o Carlinhos vai andando e vai descobrindo. Mais uma aqui, ó. E essa tá numa árvore condenada que tem que ser resgatada. Por gente, pra né? Cima. Esse aqui, a árvore já caiu. Opa. Então, se você não resgatar ela, ela é o fim dela. Essa é mirim, né? É, mirim. Então, isso aqui você já tem que resgatar o quanto antes? Descendo aqui pela estrada, eu olhei aqui nesse barranco e ali tem um ninho. Só não dá, logicamente, para enfiar a mão. A gente não sabe se tem ou não alguma cobra lá, né? Muito bem, vamos embora. Descendo aqui, pessoal, olha o que o Carlinhos viu no barranco. Essa é a Jataí, né? É, aqui é a boca dela, aqui, ó. Achou a boca dela? Essa aqui é a Jataí do barranco. Ela dá sempre na terra. Jataí da terra. A boca dela aqui tem um barrinho aqui. E tem a boquinha aqui. Não sei se você consegue. Tô vendo. Localizar. Tô conseguindo. É. Ela tá movimentada desse jeito porque ela tá enxameando. Enxameando quer dizer. Ela tá soltando enxame. Ela não tá cabendo lá dentro, aí ela faz uma nova rainha e cambeia. Interessante. Pé de guapuruvu, muito bonito. Esse é novo. Olha que beleza de guapuruvu. E mais pra frente, pra rimar com guapuruvu, um urubu. Urubu solitário. Formiga. É, Madalena? Urubu solitário. Olha só essa lagarta, gente. A gente vai andando no meio do mato, tá vendo umas coisas maravilhosas. Só que é o seguinte, encostou a mão ali, queima. Queima e queima mesmo. Então é bom tomar cuidado. Que nem sempre que é bonito. Faz bem. Como que é o nome dessa planta aqui, dessa árvore? Capixingui. É um nome indígena. Ela dá um fruto, né? Olha lá. Capixingui. O cachinho, você viu o cachinho dela? Vi.
Tem um frutozinho nela, bem na ponta. Nome indígena, Capixingui. Todos esses nomes são repetitivos, como jacarandá, Capixingui. Vou mostrar um detalhe para vocês. As raízes desse pé de Capixingui. Olha só as raízes, onde elas estão. E olha só que interessante. Que esse Capixingui é. Olha lá. Muito bonito mesmo. E aí ele estava falando para mim a respeito do seguinte. Olha o barranco, né? Olha a estrada. E olha também o barranco. Certo? Então era lá em cima, né? Era aqui. O limite do barranco na parte de cima. Então, o que ele disse para mim? Que de tantas carroças descerem com rodas de ferro, puxadas, logicamente, por bois, então ficou esse caminho aqui, nessa profundidade. E tem uma lógica muito grande. Quem sabe, sabe. E aqui ficou a estrada. Nós estamos bem embaixo do barranco. Olha aqui, certo? Outra madeira nobre. Linda demais. E vai embora. E a raiz dela penetrou ali no barranco. Foi lá pra dentro. Bom pro animal ficar entocado ali, né? Pepino, né? Parece um pepino, mas é? Com certeza não é, né? Não. Pode ser da família dele, né? Pode ser, né? Pepino brabo, sei lá o que é isso. É. E desce lá do alto. Lá do alto, é um cipó. Você levou para tentar plantar? Levei para tirar a semente. Deve estar lá em casa. Aqui há vento, né? Andando aqui no nosso passeio, o Carlinhos, com esse olhos de águia que tem, viu essa amoreira. Só que ele é um pé de árvore muito grande. E ele mora aqui e disse que nunca comeu. Disse para ele, pode comer, Carlinho. Esse fruto aqui, gente, ó. Esse frutinho aqui é uma amora. Esse aqui os macaquinhos gostam muito, sabia? Deixa eu ver se eu acho mais alguma coisa aqui para mostrar. Deixa eu ver. Só achei esse frutinho mesmo. Achei mais dois aqui. Muito bem. Olha só a grossura do pé dessa amoreira. Esses frutos são dados, como eu mostrei, dessa árvore aqui, ó. E lá na minha chácara, na divisa da minha terra, tem um desse. Um pé e amoreira. Olha o melzinho nela lá. Na raiz dela. Pensa numa árvore bonita. Viu lá? Olha lá, já tá aí lá, ó. O mirim. Pensa. No encontro. Nosso amigo chegou aqui e falou pra mim assim, Cícero, pensa numa árvore bonita. Aqui embaixo, aqui. Centenária. Olha o tronco disso. E vai embora. Gente, não sei quantos anos tem ela não, mas ela é simplesmente linda. Você viu o mel? Não vi ainda, não? Fica aí, ó. Ah, que belezinha. Deixa eu ver o melzinho dela que o Carlinho acabou de ver a mirim. É com licença, aqui, ó. Tem essa ponta de raiz aqui. Tô vendo. Tá vendo? Tô. Mas agora nós vamos registrar. Mais uma abelha parou o carro, calculando, e já achou uma. Assim pra não encontrar. Achei. Ali, ó. E se eu falar pra você que tem dois ali, você acredita? É, duas bocas, né? Duas bocas? É. É a porta da sala e a porta de cozinha. É. Mas de um lado só? Hã? Essa família tem porta de sala e cozinha de um lado só? É, às vezes tem abelha que tem duas bocas.
É da família da pitaia. Olha o Carlinhos pegando uma fruta da família da pitaia. Será que passa a moto aí? Ah, passa a moto, tranquilo. Passa, tem um carro ali. Um carro. Olha, o bichinho que pega aí é o Cícero. Ela é dura pra cair do coisa, né? É dura, nem cai. Ah, você, ah, tá lá, bate mais uma vez que ela cai agora, Carlinhos. Ah, despedaçou ela. Bate mais uma vez que ela cai. Despedaçou ela. Aquela lá tá caindo, Carlinhos. Derrubou ela. Tá dentro do cafezal. Ah, caiu na onde? Aqui no café, aqui, ó. Nesse café aqui, ó. Aqui, ó. Ah. Nesse café aqui, ó. Ah, aqui, essa aqui? Não. Aqui. A outra, de baixo aí. Baixo aqui? É. Não consigo subir. Ah. Tá aí, ó. Ah, se foi essa, eu saí, já comi o cartucho. Essa aí mesmo. Gente, olha, deixa até o sol brilhar. Olha só que fruto mais interessante. Lá vou eu com a minha mãozona cheia de dedo e já vou comer. Gente do céu, vocês precisam comer pra vocês entenderem que fruto mais gostoso. Vem cá, Madalena. É, na mata realmente é uma benção, né? É. Hoje, hein? Por favor, Madalena, se as pessoas falam que você come, que você come, que você come, deixa as pessoas falarem, vamos comer e vamos nos divertir. A inveja mata, mas não a gente. Uai, nós estamos andando, nós estamos passeando. Acha uma fruta dessa e está preocupada? Não, fica assim não. Você é minha companheira, as boca dura que fala na internet não quer dizer nada. Não pode ligar para comentário maldoso, não. Delícia. Então. É, enquanto os cães ladram. Então, a caravana passa. Não tem que estar preocupado. Olha lá, chão, bicho. A Galena vai comer. Tira a foto. Olha a sua mão. Ah, o Carlinhos trouxe um agora muito bonito mesmo, né, Carlinhos? Agora nós vamos abrir. Olha só. Que delícia. Da família da pitaia. Calcula quanto custa uma dessa na cidade, hein? Tem espinho, né? Não, espinho não, só de fora. Só pra lá de fora. Gostosa demais, né? Uhum. A Madalena tava comentando comigo agora, Carlinhos. Eu vou falar aqui e vou deixar no vídeo. Uma pessoa entrou no nosso canal e falou que a gente come. Como na casa dos outros, nós deveríamos trazer lanche, porque a gente vai chegando, vai comendo e tudo. Tá escuro. A Madalena ficou um pouco preocupada. Falei, não fica preocupada com isso não, velho. Não, meu pai, pô, fala mesmo. Nós temos mais aqui nos... É. Né? É conhecido como saborosa? Saborosa. Moço do céu. Tem espinho, mas o espinho, quando ele murcha, ele quebra, não faz nada. Ó. Ah. Mais uma, seu Carlinhos, que o senhor acabou de nos ensinar. Quer comer até o que não tem mais. Prontinho?